Fala galera do canal Mais Volume, beleza? Você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal e é claro, e ativa o sininho de notificação. E é isso aí galera, vou mostrar para vocês aqui como tá encontrando tags. Você sabe o que é tags? Você que tá começando, que criou um canal agora, você tem que colocar tags no seu vídeo para que alguém for fazer alguma busca, o YouTube possa direcionar seu vídeo. Então, o que acontece? Primeiro, galera, quando a pessoa tem também bastante inscrito no canal, fica mais fácil, né, de dar visualização. Mas para isso também, galera, você tem que estar usando tags, né? E as tags, ela no vídeo ela é muito importante, beleza? Aqui, galera, vou mostrar para vocês como tá descobrindo uma tag de um vídeo. Um exemplo, tem esse vídeo aqui, ó, do Style Wilder. 5 milhões de visualizações, né? Apenas um dia. Primeiro porque ele tem bastante inscrito, né, galera? E o outro, mas mesmo assim, galera, pode ter certeza que ele usa tag no vídeo. Então, para estar encontrando essas tags, para ficar mais fácil, galera, a gente vai, vou clicar aqui no vídeo, beleza? Então, galera, eu pausei o vídeo aqui. Agora eu vou mostrar para vocês como encontrar a tag desse vídeo. Qual foi a tag que ele usou nesse vídeo, beleza? Então aqui galera, a gente vai com o botão auxiliar do mouse na página aqui. E agora a gente vai vir aqui, ó, ver código fonte da página. Vai direcionar aqui, galera, para essa outra tela aqui, ó. E aqui segura o Ctrl do teclado e aperte a tecla F. Aqui, galera, vai aparecer aqui, ó, procurar na página. Aqui a gente vai digitar key Words, esse primeiro aqui, ó, keyword aqui, ó, content igual aqui, galera, são as tags, ó, as tags que ele usou no vídeo, beleza? Aqui, ó, tag simples no vídeo, ela tem que ser o mais simples possível. Não invente tags, beleza? Vou caçar um vídeo aqui em português. Vou voltar aqui para achar alguma tag em português. Aqui, galera, a gente vai fazer o mesmo procedimento. Botão auxiliar, ver código fonte. Vai abrir essa outra janela aqui para nós aqui, ó. Ctrl F. E vai aparecer esse aqui, digitando keywords. Vou apertar Enter. É o primeiro keywords aqui, galera. Tags simples, galera. Vamos abrir aqui o bloco de nota. Vai ficar mais fácil aqui. Colar aqui. Então, galera, essa aqui foi a tag que foi utilizada no vídeo. Beleza? E você pode fazer em qualquer vídeo, galera, que se tiver a tag, vai aparecer, beleza? Botão auxiliar, ver código fonte, Ctrl F, keyword, Enter. Copiar aqui. Vou colar aqui. Então é isso aí, galera. Essas aqui são as tags que foram utilizadas naquele vídeo. Melhores momentos. Então várias tags, esporte, entendeu? Então essas aqui são as tags. Então vocês podem estar copiando, galera, as tags, copiando e colando no bloco de notas, separando aí. E quando você for criar algum conteúdo, você pode estar usando as mesmas tags e colocando nos seus vídeos, beleza? Então é isso aí e valeu!